Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boa noite, está a principiar o Jornal da Haqq TV. Bem-vindo a este espaço de informação e vamos às principais notas para este jornal. Mais de 300 funcionários com contratos caducados continuam a constar no sistema do aparelho de Estado e a receberem de forma ilegal em diferentes distritos da província de Nampula. A este juntam-se outros em número de 302 da cidade de Nampula. A preocupação foi expressa pelo secretário permanente provincial no decurso do primeiro Conselho de Coordenação do Governo, havido esta semana, e que se debruçou sobre os atos administrativos em toda a província. Segundo Eduardo Macário, muitos funcionários que assinaram contratos para um ou dois anos, entre 2014 e 2017, continuam a trabalhar sem que os mesmos tenham sido renovados. Prevalecem no nosso sistema 323 funcionários em situação irregular, que já deviam ter sido cobertos pelo Decreto 31/2013, de 12 de julho. 294 estão nos distritos e 29 nos setores provinciais. Estes casos significam que são aqueles que reuniam condições de serem absorvidos pelo decreto e não foram absorvidos. Recordem-se que este decreto, como já conversamos com os senhores administradores, previa penalizações. Quer dizer, se o gestor de recursos humanos fosse provado que não conseguiu realizar estes atos por sua culpa, ele poderia ser penalizado. Então, é praticamente incrível que até hoje tenhamos este número muito alto de funcionários que deviam ter sido regularizados e não foram. Agora, o decreto já está fora do prazo porque ia até 31 de dezembro daquele ano, tanto 2013, quer dizer que em condições normais estes funcionários não existem, devem cessar imediatamente as suas atividades, aliás, não são funcionários na prática. A fonte divulgou ainda outra lista de mais de 40 funcionários com processos disciplinares, alguns dos quais em tramitação. No primeiro trimestre nós tivemos 44 processos disciplinares já instaurados, dos quais 30 estão em tramitação e 14 já foram concluídos. Não trouxemos aqui as penalizações. Depois temos a questão de funcionários desligados. Nós temos 138 no primeiro trimestre e tivemos 265 no ano anterior. Em termos de mão de obra estrangeira, Nampula conta com 63 funcionários distribuídos pelos diferentes setores na função pública. O Ministério da Juventude e Desportos anunciou em Nampula um financiamento de 55 milhões de dólares americanos em apoio aos projetos virados ao desenvolvimento e geração de emprego para a camada juvenil. O valor será aplicado no projeto Moçambique Desenvolvimento e Empoderamento para Jovens, a ser lançado pelo chefe do Estado no próximo mês de junho. Com a duração de 5 anos, o projeto visa fundamentalmente assegurar o emprego e autoemprego para jovens e adolescentes em todas as províncias do país. O Diretor Nacional para o Desenvolvimento da Juventude disse que o dinheiro será repartido para 3 componentes. O objetivo essencial é capacitar os adolescentes vulneráveis, facilitando o acesso à escola, serviços de saúde, sexual e reprodutiva, serviço de resposta à violência baseada no género e outras oportunidades. O grupo-alvo é dos 10 aos 19 anos e o montante para esta componente é de 25 milhões de dólares. E também âmbito nacional nos distritos que serão selecionados. Quer dizer que neste processo de seleção de distritos, os governos provinciais, naturalmente, tem um papel fundamental e dizer que para a seleção dos distritos conta muito, primeiro, a questão da vulnerabilidade. Vamos para os distritos que têm muitas necessidades. Segundo, serão excluídos distritos que já têm serviços que são alvo do projeto. Então, onde já há implementação de apoio aos jovens de acesso
a educação, a questão da empregabilidade, empreendedorismo, o projeto não pode fazer repetição. Tem que ir aos distritos que não têm esses serviços. O objetivo do projeto é garantir a participação dos jovens no desenvolvimento do país e reduzir a pobreza no seio daquela camada social. E dois, visa essencialmente proporcionar melhores oportunidades económicas a jovens selecionados nas áreas urbanas, periurbanas e rurais. As atividades desta componente constituem uma resposta às limitações que os jovens empreendedores enfrentam em termos de acesso ao crédito, insumos, competências, redes de mercado, tanto na criação, assim como no crescimento do negócio. E já fizemos referência que no anterior era 10 a 19, aqui é dos 20 aos 35 e o montante aqui é de 23 milhões de dólares e também de âmbito nacional. É o fortalecimento institucional. Numa das apresentações questionava-se por que o Grupo Alvo são funcionários. São instituições, mas o que queremos é elevar o nível dos funcionários na sua intervenção, dando oportunidade para a sua capacitação em termos de formação, para saber fazer melhor aquilo que é o seu escopo, principalmente na área da juventude e do esporte. Cada uma das províncias deverá selecionar 4 distritos com elevadas taxas de vulnerabilidade juvenil. A vice-ministra do Pleuro fala das vantagens desta iniciativa e garante maior transparência na implementação do projeto. Este é um projeto implementado pelo Ministério da Juventude e Desportos e pela natureza deste Ministério, a sua ação é transversal. Por isso, nós contamos também com o apoio de todos os outros setores e por isso é que nós estamos cá, para poder colher, enriquecer o projeto, para no final podermos globalizar todas as propostas e este projeto será lançado por Sua Excelência o Presidente da República, provavelmente em junho. Entre 22 e 24 do mês em curso, uma missão do Banco Mundial estará em Moçambique não só para se inteirar do projeto, mas também para verificar o nível de vulnerabilidade dos jovens, sobretudo no meio rural. Em Moçambique, segundo dados constantes da Política Nacional de Emprego, as taxas de desemprego no seio da juventude aumentaram de 18,7 em 2004 para 25,3 em 2015. Governo e o Conselho Provincial da Juventude de Nampula estão impressionados com o projeto, mas exigem maior transparência na sua implementação. E este projeto vai ser mais-valia para nos ajudar a liderar com isso. Em segundo lugar, tenho uma opinião, acho que é de se manter a divisão do bolo entre 10 a 19 e 20 a 35 anos como está. Nós precisamos, logo no ponto de partida, ter uma juventude formada não só em termos de conhecimentos científicos, mas também para a cidadania, para a defesa da pátria, para tudo isso. E serão esses jovens que depois dos 20 aos 35 anos vão dar dinheiro que não vão devolver. Então, se logo à partida nós educamos, não só formar, mas educar, então mais tarde vai ser difícil lidar com esses jovens. Então, a concentração nesta faixa etária, é uma opinião apenas, quem vai determinar se sim ou se não é o Ministério da Juventude e Desportos? Estou a dar uma opinião. Mas, logo no princípio, devemos ter jovens bem educados. E depois, mais tarde, vamos dar dinheiro. O desafio, em relação a esse projeto, sendo um projeto novo, que vai abranger todas as províncias, incluindo a nossa província, e neste momento temos que encontrar uma saída com a Direção Provincial da Juventude, de acordo com aquela dimensão que nós colocamos lá, como é que vai ser a modalidade de seleção e a nossa posição, nós como Conselho Provincial da Juventude, e temos que encontrar saída, porque na verdade faz uma grande referência que o projeto que estão a trazer vai alavancar, acima de tudo, muitas oportunidades para a própria juventude ao nível da nossa província. A presidente do Parlamento Suíço, que se encontra de visita a Moçambique, foi recebida esta sexta-feira pelo governador de Nampula, no quadro de estreitamento de relações de cooperação entre os dois países. Nesta sua visita, Mariana
que Rubio faz-se acompanhar deputados do seu país e quadros da Embaixada Suíça em Moçambique. A deslocação à província de Nampula, que marca a etapa final da visita ao nosso país, tem por objetivo inteirar-se do funcionamento dos projetos financiados pelo seu governo, com enfoque para os setores de saúde e abastecimento de água. O governador de Nampula agradeceu o apoio prestado por aquele país europeu e manifestou vontade de continuar a manter ativas as relações de cooperação entre os dois países, que se registam há mais de 40 anos. Queremos agradecer o que fizemos juntos até agora, que vossas excelências são parlamentares. Seguramente vão querer ver como é que o dinheiro do povo suíço está a ser aplicado nestas áreas. Terão a oportunidade de visitar alguns projetos onde vão verificar a aplicação do dinheiro do povo suíço em Nampula. E a nossa expectativa é que, se as constatações forem boas, que nos continuem a apoiar nestas áreas ou noutras onde puderem nos apoiar naturalmente. Queremos também agradecer e finalmente o apoio que o governo suíço está a dar ao processo de paz em Moçambique. A presidente do Parlamento Suíço destacou as relações de cooperação entre os dois países e prometeu canalizar mais apoios em diversas áreas de atividades com vista a contribuir para o desenvolvimento de Moçambique. Esta é a visita que tem sido feita em todos os anos a partir do Parlamento Suíço. Esta presença é muito importante e forte porque mostra a relação entre o governo da Suíça e o governo de Moçambique. Nós temos uma relação muito forte, como já foi sublinhado pelo governador. Paulo governador. Já se passam 40 anos que a relação da cooperação Suíça e Moçambique existe. Moçambique. A Suíça também acompanha e apoia no processo de aquisição da paz em Moçambique. Também estamos em Moçambique para mostrarmos a nossa solidariedade para o povo moçambicano com relação às vítimas do ciclone. Refira-se que o governo suíço participa de forma ativa e apoia o processo de pacificação do nosso país e muito recentemente desencadeou uma campanha de solidariedade que culminou com a mobilização de apoio às vítimas do ciclone Idai, que se abateu sobre as províncias do centro do país. 5 cidadãos de nacionalidade estrangeira foram retidos no posto de controle do rio Ligonha, no limite entre as províncias de Nampula e da Zambésia, por não disporem de documentos que lhes conferem a permanência no país. Os indiciados, que se supõem serem de nacionalidade somali, foram interpelados no interior de um autocarro de uma transportadora nacional que tinha como destino a capital do país e, na altura, apresentaram documentos cuja autenticidade revelou-se bastante duvidosa. A Direção Provincial de Imigração de Nampula reteve estes 5 cidadãos estrangeiros de suposta nacionalidade somali quando estes se faziam transportar no autocarro da Etrago e, coincidentemente, neste autocarro estava lá também um membro do Sename que achou o movimento muito estranho e logo de imediato ligou à nossa direção e, como tínhamos colegas posicionados no posto, no controle número 2, estes se fizeram ao rio Ligonha, que é o posto de controle de Ligonha, e interpelaram, neste sentido, estes 5 cidadãos que aqui estão. Eles apresentaram cartões de refugiados que supostamente sejam falsos. Flávia Mazikimbe explicou que os documentos encontrados na posse dos indiciados serão submetidos ao Serviço Nacional de Apoio aos Refugiados com vista a apurar a sua autenticidade. Caso nós iremos, ou seja, já enviamos uma nota ao INAR para, de certa forma, confirmar a autenticidade destes documentos. Porque os movimentos que eles estavam a ter era deveras estranho. Porque 63 oficiais, entre superiores e subalternos das fileiras da Polícia da República de Moçambique em Nampula, passaram nesta sexta-feira à reserva. No ato de despedida, os reservados apelaram aos membros do exercício a trabalharem de forma responsável, distanciando-se de ações que manchem a imagem da corporação.
Numa mensagem apresentada na ocasião, os oficiais na reserva manifestaram-se o sentimento de missão cumprida e prontificaram-se a colaborar em qualquer missão a que lhes for solicitada. Senhor Comandante Provincial da PRM, nós, os reservistas, estamos prontos para cumprir as instruções emanadas centralmente e comprometemos-nos a responder a qualquer chamamento. É porque vamos à reserva sem nenhuma mágoa. Pedimos aos nossos continuadores para seguirem o exemplo de missão cumprida, dando-nos confiança e apoio quando é necessário. O comandante provincial da PRM destacou o papel que estes desempenharam na manutenção da ordem e tranquilidade pública, numa altura em que as condições de trabalho eram escassas. Ao longo deste período, souberam responder ao chamamento da pátria, onde partilharam trincheiras com demais forças de defesa e segurança. Isto na garantia da livre circulação de pessoas e bens no território nacional, em particular na província de Nampula. Caros presentes, os 63 oficiais que hoje vão à reserva, de forma individual, contribuíram para que a PRM chegasse ao nível em que hoje se encontra, com mais meios em relação ao período passado. Contudo, este déficit de meios e recursos nunca condicionou que o trabalho da manutenção de ordem e segurança pública fosse comprometida. Mercê da vossa entrega e abnegação, este exemplo deve servir de guião para que as nossas gerações percebam o sacrifício que consentiram até chegar hoje. Testemunharam no ato alguns membros da PRM, amigos e convidados. Em Nampula, a raiva canina constitui uma das principais preocupações do setor de pecuária. Nos últimos 3 meses foram atacadas de 471 pessoas contra 289 de igual período de 2018. O incumprimento pelas regras básicas de controle de animais por parte dos criadores é apontado como um dos principais fatores de aumento de casos de mordedura na província. Temos de adiantar duas coisas. O primeiro é que as comunidades nossas, as zonas urbanas um pouco, mas muitas zonas suburbanas, nós não temos quintais. Né? De princípio, nós não temos quintais, o que significa que os cães não são... Não ficam num sítio fechado durante o dia ou durante a noite, né? Então, se nós tivéssemos os quintais, significa que teríamos menos cães a circularem pela zona. De acordo com a nossa entrevistada, várias ações de captura de cães vadios e de sensibilização dos respectivos criadores são desenvolvidas pela instituição em coordenação com o Conselho Autárquico. Já tivemos a oportunidade de falar com o Presidente do Conselho Municipal, que é uma maneira de nós juntos envolvermos neste processo. Tivemos a oportunidade de falar com o Presidente do Conselho Municipal, tivemos a oportunidade de desenhar linhas de intervenções, porque nós precisamos ir ao nível dos postos administrativos e nos postos administrativos precisamos montar lá os nossos postos de vacinação e precisamos então de apoio do Conselho Municipal, que temos facilitado nesta interação. Para além da vacinação, no controle da raiva, nós temos a questão de controle de cães vadios, que também passa pelo Conselho Municipal, por uma responsabilidade, então nós temos trabalhado nesse sentido. E o trabalho tem andado por causa disso, porque é preciso envolver as autoridades locais para que a gente possa ter os postos de vacinação ao nível das comunidades. Por outro lado, a fonte referiu que o setor prevê vacinar mais de 5 mil animais entre os meses de abril e julho deste ano. O ato oficial de lançamento da campanha de vacinação de cães e gatos terá lugar na sede do Distrito de Nacaroa na próxima terça-feira. Membros da comunidade da Somália, residentes na cidade e província de Nampula, reuniram em Nampula para estudarem mecanismos tendentes a acabar com os conflitos tribais. Em Moçambique, a comunidade somaliana conta com 5 tribos, uma das quais com maior privilégio em detrimento das outras. Aqui existe um grupo de tribos somalianos que tomaram a decisão de dominar todos os somalianos para não ter palavra. Então essa é uma reunião que
outros tribos somalianos, porque aqui em Moçambique existem 5 tribos de somalianos. Então, essa é uma reunião para todas as tribos que vamos falar sobre o assunto e nossa decisão de comunidade somaliana aqui em Moçambique. Esta outra tribo quer dominar, o que está a fazer? Essas outras tribos, as coisas que elas querem fazer é para outros não pode ter palavra à frente do governo, ou eles podem tomar decisão para o que é que eles podem fazer para outros tribos. Em declarações à comunicação social, o porta-voz do encontro referiu-se sobre a necessidade da criação de um ambiente de paz no seio daquela camada social, bem como a extinção da respectiva associação. Como comunidade, não se sabe a situação do nosso país. Como comunidade. O que está acontecendo lá no nosso país? Porque aí existia guerra civil no nosso país. Então, por causa disso, que sabe, qualquer país que acontece guerra civil, porque através de paz. Nós chegamos aqui para procurar o paz. Na ocasião, foi eleita a comissão que vai gerir o patrimônio da Associação Extinguida. O encontro contou, para além dos cidadãos de nacionalidade somali, membros do governo e convidados. Bons modos de preparação à recepção do mês do Ramadan foram pronunciamentos deixados esta sexta-feira no habitual khutbah da semana, na voz do Sheikh Somalji Aswad, na mesquita Abu Bakr Siddiq. Estamos a perder, meus irmãos. A gente deve se preparar. Prepararmos o nosso corpo para o Ramadã. O Ramadã é um mês de ibada, meus irmãos. Nós não podemos esquecer que o Ramadã é mês de ibada. E toda ibada requer força. Você tem que entrar no ibada forte. Se você começar a ler Quran agora, quando chegar o Ramadã, o mês de Quran, você não há de ter preguiça de sentar, abrir o Quran para ler. Quando você começa agora a parar, levantar à noite, fazer Qiyam al-Layl, no mês de Ramadã não vai te doer fazer o tahajjud. No mês de Ramadã não vai te doer estar aqui atrás do imã, no Salat Taraweh, onde o imã faz por dia um juz. Não vai doer. Você não vai sentir. Mas como nós não estamos a preparar para isso, por isso quando chega o Ramadã, você diz, hoje, wallahi, piorou. Hoje piorou. Se não fosse obrigação, é canat fukula. Se não fosse obrigação, eu havia de beber água. Não, mas sabes uma coisa? O Ramadã no primeiro dia, dói muito. Dói muito. Não, eu costumo me doer o primeiro, segundo, terceiro dia, mas o quarto dia para lá, fico bom. Vamos lá preparar agora para essas coisas. Você há de encontrar uma muma está aí atrás do imam, no Qiyam al-Layl, Salat al-Taraweh, ele está a recitar o Coran, ele está lá, quer dizer, ele só está a movimentar, porque está a doer este joelho, tem que fazer, mas ainda é jovem, ainda você é jovem, tenha que ser forte para isso. Deixa esses movimentos para os mais velhos. O problema é que a gente não se prepara para isto. Nós estamos a esquecer que toda vitória, uma vitória, não se apanha só, prepara-se. Vitória, prepara-se. Se nós queremos vitória no Ramadã, temos que preparar a partir de já. Temos que nos preparar a partir de já. Foi a 10ª rutba da semana e convidamos o caríssimo telespectador a acompanhar este rutba já logo a seguir deste jornal. E com a previsão de tempo que marcamos a reta final e o ponto desta edição de sexta-feira, gratos pela atenção, estamos aproximando o mês de Ramadan. Temos que nos preparar. Acompanhe já a palestra da Vol Sheikh Somalji Aswad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E tenha uma excelente noite.